Danke, Sie können passieren. Anita! Alela. Fucking Nazi-Twin. This big fucking disgraceful building is a London Nautica. This used to be downtown London. Used to be fighting in the streets over here. I mean, furious, unrelenting resistance. And then the Nazis brought in the London Monitor and everything went to shit from there. They just do whatsoever they please now. They just fucking leveled everything and erected this fucking monstrosity. It's a top Nazi research facility, this is. Aviation, space, all kinds of evil shit transpiring. Caroline and the other pilots should be over the radio tower by now, you see it. Anya's operating the radio back in Berlin. You can reach him using this. This is where you get off. So long, Blazkowicz. You make this count, all right? Pois é, meus parceiros youtubelescos, estamos aqui tentando invadir o centro de pesquisa nazista para tentar roubar o que eles chamam de Projeto Sussurro, que pode mudar... Ai, olha, cachorrinho do mal. Que pode mudar o rumo das coisas. É tipo um helicóptero que não consegue ser detectado por radares, parece. Eu gostaria de pedir desculpa ao pessoal que estava acompanhando a série, porque eu fiz uma longa pausa, porque eu fui cair na besteira de querer traduzir dois jogos enquanto jogava Watch Dogs. E não dá, não é legal isso, porque chega uma hora em que nenhuma das séries evolui direito. Então eu resolvi me dedicar primeiro ao Drakengard, agora eu vou terminar o Wolfenstein, e por último eu vou fazer Watch Dogs, ou talvez nem continue, porque o que já tem de série de Watch Dogs também. Enfim, espero que a tradução faça o atraso dos uploads valer a pena. Logo à frente tem um comandante, e você tem que tentar ou chegar por trás e aplicar um golpe furtivo, ou usar handgun com um silenciador, senão... Quase que eu dou um tiro no... Agora... Você vai ouvir uns gritos daqui a pouco, ó. E o caminho para avançar tá mais ou menos no lado esquerdo da direção em que esse cara tá gritando, tentando ressuscitar um companheiro dele. O pessoal sabe como botar pressão na gente, né? Enfim, aqui tá o cara que a gente matou, que tava tentando ressuscitar o amigo dele. E aqui tá o canto esquerdo que eu falei, que indicava a próxima área. É próximo do fogo, né? Bem, agora você vai enfrentar um robô. Antes de enfrentar esse robô, ou durante a luta, você vai ter que ficar coletando umas granadas pra usar nele pra matar mais facilmente, porque toda a arma mecânica desse jogo... Ah,
Então, todos os robôs ou ciborgues, os cachorros, ou seja, com partes robô, ou até os homens com partes robô, enfim. Os robôs e ciborgues são fracos para armas de energia, tipo a granada de Tesla. Então, primeiro, antes de lutar com ele cara a cara, é bom você procurar por munição e por umas 3 ou 4 granadas que tem por aqui. Eu acho que pode ter até mais, mas 3 ou 4 já é o suficiente para você dar cabo dele. Então vá correndo de um canto para o outro e recolhendo as granadas. Se escondendo, eu tô abaixado aqui, como vocês podem ver. Agora, a granada paralisa ele por um tempo também. Então quando paralisar, atire na cabeça. Pronto, morreu. Vou coletar aqui as armaduras, os pedaços de metal dele para fazer a armadura do meu personagem. E a gente já vai avançando para a sala de recepção, que é aquela que a Anya estava falando ainda há pouco. Bem, agora você vai ter que entrar nesse lugar e sair correndo direto para o canto direito. Suba as escadas, vá para a direita novamente, vire à esquerda e colete as armas que tem aqui. Assim que você coletar, já vai vir um monte de inimigo por todos os cantos, então desça o cacete em tudo. No caso, não é nem o cacete. Desça chumbo em tudo. Tô aqui me esgueirando porque dá uma certa coberturazinha pra você. Lembrando que pra se esgueirar, a gente segura o botão LB do Xbox. E usa a alavanca direcional esquerda. Enfim, tem que ser bem rapidinho. Vem inimigo por todos os lados. Se você fica escondido naquela sala em que eu tava, onde eu peguei as armas e a munição, os inimigos jogam granadas, então você tem que se movimentar um pouquinho. Mas tem que ficar de olho sempre pra não ser pego de surpresa por trás, ou pela frente, ou pelos lados. Acho que acabou. Primeira parte, não acabou não. Ó, é só a gente ficar aí que eles jogam granada. Acho que esse é o último, dessa parte. Agora, passando dessa parte, vamos primeiro coletar os itens, né? Não deixa de coletar. Munição, granada, se recarregue, que você vai precisar. Enfim, agora a gente vai seguir pro outro lado. Vocês vão ver. Vai ter que agir rápido também. Agora, a gente vai cruzar aquele outro lado e vai abrir uma porta e vai aparecer novos inimigos por aquela porta. O portão, sei lá. Aí joga uma granada. É perigoso esse grupo. Assim. Opa, eu não devia usar essa arma porque eu acho que ela não tá disponível logo no início do jogo, então. Vou tentar usar sempre só as armas que você também vai ter jogando pela primeira vez. Pronto. Mas acho que o que fez mais o serviço aqui foi aquela... a granada do lança-granadas mesmo. Mas enfim, se você jogar uma granada, dá uma boa amaciada no couro dos inimigos. Depois você só termina o serviço. Bem, o nosso último inimigo desta parte, é um robô. Que tá logo aqui. Você tem que enfrentar ele daqui de cima. Jogue a granada. Não fique perto dessa luzinha que ele solta, porque ela ferra você. Legal. Jogue a granada, que vai paralisar ele, e tente atirar na cabeça. Eu acho que ele morreu. Não morreu. Não morreu não. Ou foi destruído, né? Um robô não morre. Sei lá. O que é a vida? O que são os sonhos? O que é o amor? Enfim, morreu. Agora morreu. Chame do que quiser. Time.
to the maintenance section. Look for a door on the outer wall near the top of the dome. Bem, o primeiro inimigo pra você dar conta é esse aqui que aparece à direita. E depois, se eu não me engano, vai aparecer um cara em cima. Vamos ver. Aqui no canto superior direito. Bora ver se... Opa, eu vi alguma coisa assim. Não sei, vamos ver. Cadê você? Tá ali, apareceu. Não, não, não. Primeiro são dois droides. Esses bichinhos são tão chatos. Você tem que ter uma mira muito boa pra acertar ele logo de cara. Eu não tenho. Aí tem outro. E, ó, e o cara que eu falei apareceu agora. A parede lá no canto superior direito. Quando esse bicho explodir, saia de perto, porque ele causa um dano bem legal em você se você ficar próximo. É, acho que foi. Será que matei? Não, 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 tá ali. Enfim, agora você vai ter que seguir pela esquerda. E lá no canto superior esquerdo vai ter uns... uns 5 ou 6 soldados, ou 4, 5 ou 6. Deixa eu ver, vamos se esgueirando aqui pelos cantinhos. Eu tô usando o rifle que eu peguei lá na sala de recepção. Logo depois que eu matei o robô. Mas eu tô com uma... Ô, mira do... de Deus. acho que ainda tem mais algum. Será que tem? Ou não? Bem, vou tentar coletar aqui mais munição pra minha arma, que ela tá quase acabando. Quase ficando vazia. Bem, agora vamos subir as escadas e recarregar um pouco mais o inventário. Vamos ver. Aqui nesse próximo patamar você pode recuperar um pouco da munição perdida. Tem uma armadura aqui, umas balas de... acho que é de... é um pente de bala pra metralhadora também. Enfim, aí quando a gente sobe pra essa área aqui, já vai ter um novo grupo de inimigos esperando pela gente. A gente tem que se esconder nesse... atrás desse display. É um display? Não sei. Bem, a gente tá chegando agora no topo do domo. E a gente vai ter que enfrentar mais dois droids daqueles chatos pra caramba. E se eu não me engano, mais uns 3 ou 2 soldados. Não, é bom não avançar com tudo, porque aí todos os inimigos aparecem de uma vez. Vá com calma. Ó, veio os dois soldados. São 3 soldados. Tem mais um lá dentro do domo. Do domo não, da área central do domo, do topo. E depois vem os droids. As coisinhas chatas. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei essa parte eu saí correndo por tudo, mas nossa, foi o caos. É tão melhor quando você sabe bem o que fazer. Bem, vamos logo eliminar o último soldadinho. Salvou o jogo. E agora vamos entrar aqui nessa área central para os droids aparecerem. A gente entra e já se posiciona na lateral externa para poder não ser cercado por eles. Poder ter também uma área para se movimentar. Olha, tá batendo na parede ali a criatura. Ai, caramba, quando ele faz esse barulho eu já fico nervoso. Vai, sai, sai, sai. Vamos recarregar um pouco munição e armadura.
Ah, agora ele desce um satélite com essa alavanca. Pois é, normalmente você poderia quebrar aquela correntinha com uma arma laser. Com arma laser, acho que com uma arma laser também. Mas com aquela solda, com o upgrade da solda. Mas como eu não tenho, então eu usei esse outro método que envolve uma vigazinha que se liga também a essa parede aqui da zona periférica do domo. Agora, eu equipei aqui a shotgun, a espingarda, para lutar contra esses três inimigozinhos aqui do início. E tem mais lá no fundo também. Tem que ir aos pouquinhos avançando, como sempre, né? Isso é uma opção boa usar a espingarda. Vamos ver se eu consigo acertar. Vou usar isso. Ainda tá vivo aquele cara, eu acho. Ó, e ali já tem mais também, outro grupinho. Mas vamos acabar com esse aqui. E... vem aqui, senhor. Vamos... ir avançando aos poucos e se esgueirando pra ver se tem mais inimigos escondidos. Acho que aquele é o último, eu acho. Olha, tá vivo ainda, desgraça. Bem, depois disso, eu vou coletar um pouquinho do que caiu, mas parece que não tem nada. Será que eu já peguei tudo? Bem, agora a gente vai usar aqui o soldador. Laser cutter. Não é um soldador isso, na verdade. E agora a gente corre e pula, ou só pula, eu prefiro correr e pular, que parece uma longa distância, mas eu quase caio. E pega essa corda aqui. Aí você vai ter que atirar com o gatilho esquerdo agora. E derrubar esses dois drones. E o soldado, agora é só subir. I think I found something. What do you see? Ancient artifacts. Highly technological in nature. Parchment. Looks like Hebrew. I think the Nazis are trying to reverse engineer all this stuff. Are there any identifying marks? Dot? You should. Dog, Abel, apostrophe. Abel, Tara, space. Yoke, item, Charlie, Howe, Uncle Dog. Might be something in our archives, Anya. See if you can find any references to Dot Yishun. Will do. Be careful out there. I like her, Blaskovic. Good catch. Be sure to bring as much of this Dot Yishun stuff as you can carry. Will do. Bem, nós viemos aqui para roubar helicópteros, mas acabamos encontrando pergaminhos antigos que falam sobre uma tecnologia altamente avançada e que os nazistas usaram para fazer com que a máquina de guerra deles avançasse a passos astronômicos. Bem, agora a gente vai ter que pegar essa arma, que é tipo um canhão a laser. E para isso, a gente vai ter que encontrar uma escadinha. Eu vou
passar direto pra parte em que eu já encontro, porque eu não lembro em que lado ela está. Aqui em cima você vai precisar usar o cortador a laser para poder tirar uma barreira de proteção que impede que aquela arma destrua essa placa de ferro aí da frente. Agora a gente vai poder pegar a arma que ela vai destruir. Bem, essa arma agora, ela tem dois modos, mas é porque ela tá com a atualização que a gente pega mais pra frente. Eu acho que, a princípio, a gente só tem esse modo aqui. Mas se caso você tiver os dois, eu não sei, você aperta no botão direcional direito ou esquerdo pra trocar de modo. Logo à frente a gente vai ter uma batalha não muito fácil, a gente vai ter que começar o jogo primeiro em um modo meio stealth e depois vai ter que lutar contra robôs e uma horda de soldados. Primeiro a gente vai ter que cuidar silenciosamente desses caras. Só você acompanhar, tem outro ali nos fundos, quase que não dá pra ver. Tem que ser tiro certeiro na cabeça, gente. E lembre de equipar o silenciador também. Tá, e agora faltam dois ou um. Deixa eu ver. A gente tem que ir seguindo abaixado pelos cantinhos. A gente só pode ir um pouquinho mais pra frente quando tem alguma barreira aí. De vez em quando é bom se esgueirar para saber se esses robôs que vocês podem ouvir os passos agora não estão muito perto da gente. Então, você pode se orientar também pela direção do som, né? Mas eu não sei, vai que eu tô com o fone trocado de um lado pro outro. Não sei. Tem que ver um pouquinho também. Ó, vocês viram que eu passei do lado dele e ele não me detectou. Ai, meu Deus, ele fica fazendo barulho. Será que ele viu alguma coisa e depois desistiu? Bem, ali tá o outro comandante. Tinham dois, né, no início. Pronto. Eu acho que agora acabaram os inimigos. Por enquanto. Agora a gente vai ter que dar cabo dos robôs. E pra isso a gente vai ter que montar nas metralhadoras de um dos helicópteros do Projeto Sussurro. E a gente tem que procurar fazer isso preferencialmente quando eles não estão detectando a gente. Tem que tentar chegar no modo stealth ainda e entrar no, na metralhadora. Montar na metralhadora. Porque se o robô atira na metralhadora, ele inutiliza ela. Então, nossa, eu tive muita sorte agora porque os dois estão na minha frente. Bem, é um caso bem excepcional, mas parece que eu vou conseguir destruir os dois robôs sem que eles inutilizem nenhuma das minhas metralhadoras. O ataque deles que inutiliza metralhadoras é tipo um lança-granada de Tesla, sei lá. É uma explosão de energia que acaba com essas armas. Não é um tirinho normal. Bem, agora vocês têm que ir pro chão e buscar cobertura. Depois que vocês encontrarem cobertura, vocês só esperam os inimigos virem até vocês. Vai vir agora, acho que quase uns 30 inimigos. Então, você tem que estar bem posicionado. Acho que aqui não é ainda um bom lugar. Ou mais pra frente. Ali é perfeito. Você fica escondidinho aqui, abaixado. Tem até uma muniçãozinha aqui. Peguei sem querer o kit.
de restauração. Ó, pegou o primeiro aqui. Oh, nossa, já tem um monte. Devem estar tudo escondido ali. Segundo. Nossa. Tem algum vindo pela direita aí? Agora não sei. É, eu já fiquei sem munição nessa parte, tem que tomar cuidado. Às vezes, se você tiver uma abertura, é bom passar pra coletar as balas de metralhadora dos corpos dos inimigos. Mais um. Mas é perigoso, você viu, né? Que eles começam a atacar também você quando você passa. Tem uma salinha aqui que tem a munição e... acho que até tem até colete aqui, se eu não me engano. Tá ali um colete. Será que não vem? Eles sobem também atrás de você. Mas a melhor posição mesmo é lá embaixo, por uma questão de ataque, nem tanto de defesa, talvez. Eu já fiquei nos dois lugares, tentei lá em cima e embaixo também. Achei melhor embaixo. Porque você pode correr de um lado pro outro. Se caso você vê que tá ferrando, ou você quiser trocar de posição, parece mais fácil jogar com os inimigos aqui embaixo. Cadê o povo? Ali. Eu tô muito exposto aqui. Um bobeiro. Quantos será que já foram? Acho que tá quase no fim. Bem, agora vai vir o Satanás Mor. O inimigo, ó, chega a ter até um showzinho de luzes quase pra ele. Tá. Ó, a vozinha do tinhoso. Ó, isso é uma granada de Tesla, lançada pelos robôs. Ela desativa as metralhadoras, mas eles também são desativados por Tesla, então vamos fazer isso. Percebam que eu equipei aqui a espingarda dupla. E tô descendo o cacete pesado nele com granadas. Opa, pelos lados não pode, tem que ser na cabeça. Ó. Oh. Outra granadinha. E ele lançou uma também. Ah, consegui escapar. Vamos, tinhoso. Diga seu último adeus. Não vai mais nem falar. Ai, ai, ai. Tá quase acabando minha munição de shotgun. Vou finalizar com essa coisa. Ele é o último inimigo mesmo. Pode detonar. Usar toda a munição que você tiver. Prontinho. Nazi's dead. Nazi robots dead. Broke all your shit. Helicopter secure. Agora, se eu não me engano, atrás da porta é... por onde sai o robozão, tem essa escada. E aqui você segue por um duto de ventilação para ativar, para abrir a parte de cima do hangar, para o pessoal poder descer de Asa Delta. Vindo lá da torre de rádio. Vamos ver no que vai dar. Helicopter.
my hero. How did you survive? I thought you were dead. Don't remember much. Remember punching Hans Gross in the face. Remember ascending into the sky. For a moment there, I thought I was going to heaven. Then falling, then pain. First pain of my life. Felt like my insides were running out through my back. Could barely move. Had to crawl. They found me after 3 days in a ditch. Long months in a Kreisauer hospital bed. They were shoving tubes in me. Infection. Oh, these things I don't want to remember. I'm sorry about your legs. Don't be. I've learned how to fly. Trust me.